vocês estão? Alô? Ok. Eu só take. Wait. Por favor. Take. Do you feel the sense of community in this room right now? Tá perguntando se vocês sentem que vocês fazem parte de uma comunidade aqui. Não. Okay. That's how life. That's how life is supposed to feel. E aí ele está dizendo que é isso que vocês deviam sentir em relação à vida. In your community, in your school, in your home, in your country, in your continent. No seu bairro, no seu trabalho, na sua escola, no seu país. In your world. No mundo. So wait, one second. Take all this. Por favor, por favor. Take this energy and this amount of love and feeling and bring it out of this hotel and into the world, and the world will be so much better. Okay? Se vocês pegarem esse sentimento todo que tá aqui dentro e levar para fora do hotel, espalhar pelo mundo, vai ser muito melhor. Thank you guys so much. All these